Mais de 10 mil pessoas devem comparecer à procissão de Círio de Nazaré, que acontece no próximo domingo em Rio Branco. A programação combina com a comemoração dos 25 anos da Diocese de Rio Branco. Os fiéis aproveitam a programação para pagar promessas e renovar os seus votos com Deus. No próximo domingo, dia 9 de outubro, acontece em todo o país o Círio de Nazaré. No Acre, não poderia ser diferente. A Diocese Acreana comemora 25 anos e, na oportunidade, os fiéis sairão em procissão por Nossa Senhora de Nazaré. A concentração acontece às 16 horas na Gameleira, onde as imagens do Cristo ressuscitado e de Nossa Senhora de Nazaré se encontrarão. As imagens vêm respectivamente dos bairros Sobral e Cadeia Velha, de barco, e de lá iniciam a procissão até a catedral, onde acontece a Santa Missa. O Círio de Nazaré representa a caminhada de Nossa Senhora junto com os discípulos, tendo sempre Jesus como guia espiritual. Os católicos aproveitam a oportunidade para pagar promessas e agradecer as graças alcançadas através da santa. Música, reflexões e orações acompanharão os cristãos por todo o trajeto. A expectativa é que mais de 10 mil pessoas participem do evento. Nós convidamos você a participar conosco neste domingo, a partir das 16h, do Círio de Nossa Senhora de Nazaré. Venha caminhar com Nossa Senhora e com Nosso Senhor Jesus Cristo neste ano jubilário eucarístico em que a nossa igreja celebra 25 anos. Então é uma forma de você também homenagear a nossa diocese, caminhando conosco, lado a lado com Nossa Senhora e com Nosso Senhor.